Quando ele mesmo diz, olha, eu vou, o MST vai estar no centro do meu governo. Você quer realmente acreditar em pacificação do Estado com o MST no centro do governo, fazendo as barbáries que faz, invadindo propriedade privada? Quer dizer, você tem que 49,1% do eleitorado brasileiro acredita que a eleição não foi nem justa, nem democrática e nem isonômica. E 50,9% festejam que ela não tenha sido nem justa, nem democrática, nem isonômica. E eu vejo com muita tristeza essa transição, porque nós acreditávamos num Brasil melhor para os próximos 4 anos. E quando se fala nessa transição, a primeira coisa que se vem aqui à tona é justamente furar o teto. Justamente se fala mais em 200 bilhões a mais para o orçamento de 2023.